Então, turma 501, iniciando mais uma semana, né? A semana do mês de julho, tá? Essa semana seja bastante tranquila, bastante abençoada, com muita saúde para todo mundo. Essa semana, nós vamos dar continuidade às atividades de matemática, no sentido da apostila. E, ao mesmo tempo, em matemática, vamos ficar revisando os assuntos dados no módulo 2, que é primeiro passo, primeiro assunto, melhor dizendo, vai ser revisando a multiplicação. Tá? Então, essa aula de agora, a primeira aula, vamos estar trabalhando comparação de frações, tá? Está na página, entre as páginas 165 até 169. Então, peguem, por favor, o caderno de matemática, faça o cabeçalho completo. Não esqueça de colocar a data de hoje, 6/7/2020 ou 6 de julho de 2020. É matemática, turma 501, turma 501, tá? Matemática, turma 501. 6/7/2020, comparação de frações, páginas 165 a 169. Lá na apostila de vocês, na página 165, por favor, coloquem a data de hoje, tá? 6/7/2020. Tudo bom? Então vamos lá. Comparação de frações. Que ele fala disso aí? Entre duas frações, ou se possuem valores iguais, podemos compará-las. Aí tem o subtítulo: comparação de frações com denominadores iguais. Olha que bacana! Edson e Márcio viajaram de férias com a família, cada um com seu carro, partindo do município de São Paulo com destino ao município de Ouro Preto, Minas Gerais. Ouro Preto é uma cidade histórica de Minas Gerais, tá? Edson percorreu 6 décimos do trajeto e parou para abastecer. Márcio percorreu 5 décimos do mesmo trajeto e parou para fazer um lanche. Aqui está a cidade, do chá de onde eles saíram e foram para essa cidade histórica aqui, ó, de Ouro Preto. Para saber qual dos dois estavam mais próximos da cidade de Ouro Preto, no momento em que pararam, podemos comparar as frações 6 décimos e 5 décimos, a fim de verificar qual é o maior. Aí nós temos uma figura aí. Nas figuras a seguir, as partes do trajeto percorridas por Edson e Márcio estão representadas pelos quadrinhos pintados de verde. Edson, vamos primeiro ver quantos quadrinhos tem essa figura de Edson? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 quadrinhos, né? E foi pintado de verde? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 décimos. Décimos é o todo do quadrinho e o 6 é a quantidade percurso que Edson percorreu. Já Márcio também tem 10 e só pintou 5 de verde, tá? Vamos lá para a página 166. E aí, na página 166, nós temos assim: de acordo com as figuras, qual fração é maior? Vamos lá, de acordo com as figuras, qual a fração é maior? Qual é a fração? A do Edson ou a do Edson ou a do Márcio? Qual é a figura maior? Então vamos lá. A fração, coloque aí, tá? A fração 6 décimos, a fração 6 décimos. Por quê? Porque no primeiro desenho, no primeiro desenho,
Porque no primeiro desenho foram pintadas quantas partes? Foram pintadas 6 partes, né? 6 partes de verde. Não é isso? Por isso deu 3/10. E no segundo? E no segundo? Apenas 5 partes. Apenas 5 partes, tá? Aí, nós temos aí embaixo, tá? A pergunta foi, de acordo com as figuras, qual é a fração maior e por quê? De acordo com as figuras, a fração maior é de 6/10. Porque no primeiro desenho foram pintadas 6 partes de verde e no segundo, apenas 5 partes. Logo, como? Tá lá, como? 6/10 é maior que 5/10. Concluímos que Edson havia percorrido a maior parte do trajeto e estava mais próximo da cidade de Ouro Preto. Tudo bom? Aí nós temos comparação de frações com denominadores diferentes. Aí tem uma outra história que fala assim: em uma turma do quinto ano, 6/8 dos alunos são meninas e 1/4 são meninos. Perdão, tia, leu errado. De novo. Em uma turma do quinto ano, 6/8 dos alunos são meninos e 1/4 são meninas. Para saber se nessa turma há mais meninos ou meninas, precisamos comparar as frações com 6/8 e 1/4. Possuem os denominadores diferentes? Vamos transformá-las em frações equivalentes, que têm o mesmo denominador, e em seguida compararmos. Então aí, olha só como ele diz, primeiro passo é transformar em frações equivalentes. 6/8 igual a 16/12. Então, o que que acontece? 6/8. Vamos pegar o 6/8 primeiro e fazer a multiplicação por 2. 8 vezes 2, 16. 6 vezes 2, 12. A fração de quantidade de meninos. 12/16. E fazer também a fração de quantidade das meninas. 4 vezes 4, 16. 1 vezes 4, 4. Fração de quantidade de meninos. Logo, como 12/16 é maior que 4/16, concluímos que 6/8 é maior que 1/4. Portanto, nessa turma de quinto ano, há mais meninos do que meninas, tá? Aí temos as atividades da página 167, 1, 2 e 3. As atividades da página 168, 4 e 5. E as atividades da página 169, 6 e 7. Tudo bom? Beijos. Vamos pegar agora, dar continuidade para a aula de matemática multiplicação.